the base, we're using OpenSocial. And what we've seen is that we concentrate on quality apps. That's the number one thing that that we have. We have dozens of applications. The vast majority are in Portuguese. And the applications that are mainly used are that you would consider, probably you would not consider applications per se, but it's the photos, it's the events, it's the groups, it's we have poker, we have Mafia Wars, and we're just adding continuously every week specific types of applications, but very concerned with the quality and how they work. Uma observação só. Uma ideia muito importante em você ter um escritório local é você poder também trazer experiências novas em termos de aplicação para os usuários. Uma intenção muito, muito forte aqui para o Brasil é conseguir trazer parceiros que tragam aplicações, parceiros, desenvolvedores, empresas que estejam interessadas em aplicações de alta qualidade, não simplesmente colocar as aplicações porque são aplicações e porque as pessoas gostam de aplicações e querem jogar os jogos ou participar das aplicações, mas trazer uma coisa nova também dentro da rede social que é ligada às aplicações de conteúdo que hoje não acontecem em geral no mundo todo. Essa é uma novidade e é um ponto muito importante para nós, que é conseguir trazer essa relação do usuário com a sua rede social muito mais profunda, muito mais intensa e, com certeza, com mais complexidade, tudo isso através de aplicações, através de conteúdo. A grande explosão da rede social aconteceu por conta de uma alavancagem muito grande de conteúdo, né? Mesmo que seja um conteúdo, às vezes, não de boa qualidade ou um conteúdo que veio como conteúdo colaborativo que as pessoas colocam o tempo todo. Porque quando nós estamos falando de conteúdo, nós estamos falando de textos, de imagens, de vídeos, de fotos, enfim. Quer dizer, nós podemos ter todos esses elementos juntos e as pessoas usam muito isso na internet. E aí nós estamos vendo Flickr, YouTube e até verticais de conteúdo que tem isso. Então, essa busca acontecerá e nós vamos trazer aplicativos que as pessoas possam receber da rede social mais estímulo para cada vez mais ter um conteúdo melhor dentro das redes sociais. Então, essa é uma intenção grande. But I think what has been a great surprise for everyone in the last couple of years has been the strength of gaming. Gaming has really become one of the most important app sections in all social networks, and that's also, of course, something that we're going to be pursuing with more quantity and better quality ones as well.